Olá, tudo bem? Eu sou o pastor Valdo, da Igreja Batista Bíblica Central de Pouso Alegre. É um prazer enorme poder estar falando com você através do programa Impactando Vidas. Eu tenho certeza que Deus tem uma mensagem muito especial para você e também para a tua família. Nosso objetivo, como igreja, como família, é sempre poder levar uma mensagem que possa trazer esperança, que possa trazer entusiasmo e principalmente desafiar você a crer num Deus que é capaz de mudar a nossa história. E é sobre este Deus maravilhoso que eu quero falar com você neste dia. É sobre este Deus maravilhoso que restitui, que opera milagres, que faz coisas impossíveis aos nossos olhos. A igreja é um local onde você vai encontrar esta força que você precisa. É na igreja que você encontra uma mensagem de cura, de libertação, uma mensagem de paz. O nosso objetivo como igreja é sempre proporcionar um momento muito especial. Continue conosco, eu tenho certeza que a mensagem de hoje irá falar ao seu coração. Daqui a pouco a gente volta com a mensagem diretamente do coração de Deus para o teu coração. O Ministério da Igreja Batista Bíblica tem procurado alcançar vários setores da nossa sociedade. Dentre esses projetos, nós temos o programa Paz e Esperança pela Univaz FM, que vai ao ar todos os sábados, a partir de meio-dia e meio. E eu tenho certeza que você que está nos acompanhando, você será muito abençoado com o programa Paz e Esperança aqui do nosso ministério. Também temos um outro projeto chamado Ligue para a Vida. É o 3421-2800. Nesta linha sempre há uma mensagem que vai impactar, que vai abençoar a tua vida. Então você que está nos assistindo aqui pela TV Libertas, pegue seu telefone e ouça a mensagem do dia 3421-2800 e você vai ouvir sempre uma palavra que fica no ar 24 horas, todo dia, meia-noite, essa mensagem é trocada e você pode estar ligando sempre para a vida 3421-2800. Através de mim, Jesus, clareia. Através de mim, Jesus, clareia. Filho, de volta para casa! Deus vai restaurar a tua família, porque Ele é um Deus de poder. Ele é um Deus que vai fazer grandes milagres aqui na tua casa, nesta igreja. Através de mim, Jesus faz o quê? Clareia. Através de mim, Jesus clareia. É muito triste quando nós vemos que uma família que não busca Deus, que não tem o temor de Deus, ela passa a ter consequências disso na própria descendência, porque não se busca a Deus. E aí os filhos, eu carrego a luz de Deus através de... Está na hora de nós homens, você que é marido, você jovem, tomar uma posição de ser sacerdote da tua casa, de dizer o seguinte: vamos para a igreja, vamos servir a Deus. É muito triste quando a gente vê as esposas chegando à igreja, os maridos em casa, assistindo televisão, assistindo futebol. Sabe, muitas vezes as mulheres são as que mais são perseverantes. Mas eu quero lhe chamar a sua atenção, você que é homem, para que você tome essa decisão de conduzir a tua casa para a casa do Senhor, de levar a tua família para Deus, de levar teus filhos para os caminhos de Deus. Como é importante isso nos dias de hoje. Mas eu quero que você também tome essa posição de que você possa servir a Deus com integridade, com firmeza, dependendo de Deus, não de você. Porque tem coisas, irmãos, que nós não vamos conseguir resolver. Tem situações na nossa vida que a gente não vai conseguir ter, não vai ter a resposta que a gente gostaria de ter. Um grande pastor chamado Martin Luther King, ele dizia o seguinte: que tudo aquilo que eu segurei em minhas mãos, eu perdi. E tudo aquilo que eu coloquei nas mãos do Senhor, eu ganhei.
Eu quero que você coloque tudo aquilo que você acha que não está dando conta, que não consegue resolver. Coloque diante de Deus. Deus vai resolver para você. Não é você que vai resolver os seus problemas, mas é Deus. A palavra de Deus em 1 Samuel, capítulo 30, a partir do versículo 1, diz assim a palavra do Senhor. Quando Davi e seus soldados chegaram a Ziglag, no terceiro dia os amalequitas tinham atacado o Neguebe e incendiado a cidade de Ziglag. Levaram como prisioneiros todos os que lá estavam, as mulheres, os jovens e os idosos. A ninguém mataram, mas os levaram consigo quando prosseguiram o seu caminho. Ao chegarem a Ziglag, Davi e seus soldados encontraram a cidade destruída pelo fogo, viram que suas mulheres, seus filhos e suas filhas tinham sido levados como prisioneiros. Então Davi e seus soldados choraram em alta voz, até não terem mais forças. As duas mulheres de Davi também tinham sido levadas, Ainoã de Jezreel e Abigail de Carmelo, a que fora mulher de Nabal. Davi ficou profundamente angustiado, pois os homens falavam em apedrejá-lo. Todos estavam amargurados por causa de seus filhos e de suas filhas. Davi, porém, fortaleceu-se no Senhor, o seu Deus. Então Davi disse ao sacerdote Abiatar, filho de Ahimeleque, traga-me o colete sacerdotal. Abiatar o trouxe a Davi e ele perguntou ao Senhor, devo perseguir esse bando de invasores? Irei alcançá-los? E o Senhor respondeu, persiga-os, é certo que vocês o alcançará e conseguirá libertar os prisioneiros. Nesse momento eu quero convidar você para juntos buscarmos a Deus em oração. Nosso Deus, que essa palavra, Senhor, possa trazer uma direção, possa nos fortalecer, ó Pai, e que teu Espírito Santo possa falar ao coração de todos aqueles que estão assistindo este programa. Esta é minha oração a Deus, no nome de Jesus. Amém. O tema dessa mensagem é lute pelos seus filhos. Lute pela tua família. O que nos descreve aqui a palavra de Deus neste texto, em que Davi já era rei, já tinha sido ungido rei, mas ele ainda não estava governando, porque Saul ainda estava vivo. E ele então estava sempre se refugiando com seus guerreiros, sempre lutando, e ele estava foragido na terra dos filisteus, juntamente com o seu pequeno exército de 600 guerreiros. E eles estavam na terra de Ziglag. Só que numa dessas saídas de Davi, quando ele volta para casa, ele encontra toda a cidade destruída, destruída pelo fogo, todos os animais, todas as casas, tudo estava acabado. Todos os seus filhos, todas as suas filhas, as esposas e também os velhos tinham sido levados como prisioneiros. Diante daquela situação, Davi e juntamente com seus guerreiros começaram a chorar.
E diz a palavra de Deus que eles choraram amargamente. No versículo 4 diz: então Davi e seus soldados choraram em alta voz, até não terem mais forças. Até não terem mais forças. Eu pergunto para você que está me assistindo: quanto tempo tem durado o teu choro? Há quanto tempo você está sofrendo? Há quanto tempo você está buscando uma resposta e a resposta não chega? A palavra de Deus nos relata que eles choraram até não ter mais forças, até não ter mais lágrimas. Quantas noites sem dormir, não sabe onde os seus filhos estão. Às vezes você está indo para a cama dormir, teu filho está saindo para a rua e você não sabe para onde vai, com quem está. Você pega o celular, liga e não atende. Não atende a mensagem, não responde. Quantos pais e mães estão chorando porque não tem mais o contato, não tem mais o controle da sua família, nem dos seus filhos. Filhos que não obedecem mais os seus pais. É muito triste essa situação. Davi, diante daquela cena, ele chorou, mas a palavra do Senhor diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Davi, diante daquela situação em que os seus guerreiros estavam tão tristes e tão apavorados que queriam até mesmo apedrejá-lo. Mas a palavra do Senhor nos diz algo muito importante. Quando nós olhamos aqui no finalzinho do versículo 6, diz assim que Davi ficou profundamente angustiado, pois os homens falavam em apedrejá-lo. Todos estavam amargurados por causa de seus filhos e de suas filhas. Davi, porém, fortaleceu-se no Senhor, o seu Deus. Todos estavam amargurados e tristes. Davi, porém, se fortaleceu no Senhor, o seu Deus. Onde está a tua força? Em quem você tem buscado a sua força? Davi se fortaleceu no Senhor, o seu Deus. Onde você tem se fortalecido? A quem você tem confiado os seus filhos, as suas filhas? Em quem você tem colocado a sua confiança? Davi, diante da tragédia, diante das perdas, ele não sabia o que tinha acontecido. Os seus filhos poderiam estar mortos. A cidade estava destruída. O caos estava ali diante dos seus olhos. Mas ele não olhou para as circunstâncias. Ele não olhou para os problemas. Ele se fortaleceu em Deus. Meu querido, você que está me assistindo, não olhe para os problemas. Talvez você está olhando para as dívidas, está olhando para um casamento que está no fim, está olhando para um filho que você, talvez você perdeu ele para as drogas, talvez você está diante de uma situação que você não sabe como resolver. E você já bateu muitas portas, em muitas religiões. A tua força precisa vir de Deus. Eu quero convidar você a se fortalecer em Deus, assim como Davi. Davi se fortaleceu no Senhor, o seu Deus. Não apenas ele buscou a força em Deus, como também ele buscou orientação. Ele buscou a direção de um sacerdote. Diz aqui o versículo 7, então Davi disse ao sacerdote Abiatar, filho de Aimeleque, traga-me o colete sacerdotal. Abiatar o trouxe a Davi e ele perguntou ao Senhor: devo perseguir esse bando de invasores? Irei alcançá-los? Davi, ele sabia que somente em Deus ele encontraria a resposta de que ele precisava. Ele buscou orientação do sacerdote para saber se ele deveria buscar, se ele deveria ir atrás.
E se ele, por um acaso, ele ia encontrar novamente? Davi não perdeu a sua esperança, mas ele precisava de uma resposta de Deus. Assim como Davi buscou o sacerdote, eu quero convidar você que está me assistindo. Não adianta ficar olhando horóscopo. Não adianta ficar buscando se o teu dia de sorte, ou se mudar uma cor da camisa, ou da calça, ou usar uma pulseirinha vai trazer sorte, ou as portas vão se abrir. Nada disso. Você precisa buscar uma orientação num homem de Deus. E quantas igrejas estão abertas? Quantos pastores estão disponíveis para orar por você, pela tua casa, pela tua família? E se você não tem uma igreja, não tem uma pessoa que possa orar por você, eu quero convidar você a vir aqui na Igreja Batista Bíblica de Pouso Alegre, a vir aqui na Rua Santos Dumont 314. Eu vou orar por você. Eu vou orar pela tua família. E o Senhor vai falar com você. Deus vai me usar para poder estar trazendo uma palavra de fortalecimento, de encorajamento, porque eu não conheço ninguém, durante esses 27 anos de caminhada com Cristo, alguém que ousou confiar em Deus e foi decepcionado. Você não será decepcionado. Confie no Senhor, porque a resposta chega, a resposta vem. Olha só aqui que diz a palavra do Senhor, ainda no finalzinho do versículo 7, quando Davi faz a pergunta: devo perseguir este bando de invasores? Irei alcançá-los? E o Senhor respondeu: persiga-os, é certo que você os alcançará e conseguirá libertar os prisioneiros. É certo que você vai conseguir libertar, que você vai conseguir trazer de volta. O Senhor vai restituir aquilo que foi tirado de você. O nosso Deus é um Deus que restitui. É um Deus que luta por nós. A palavra do Senhor diz que Davi lutou e ele venceu. Ele acreditou, ele colocou sua esperança em Deus. Ele venceu porque ele teve fé, ele teve confiança. Ele conseguiu trazer de volta todos os seus filhos, as suas filhas. Porque Deus restituiu, tudo foi lhe restituído. Nós igualmente, eu e você, nós devemos lutar pela nossa família. Nós devemos lutar pelos nossos filhos. Nós não podemos permitir que o inimigo mantenha os nossos filhos no cativeiro. Nós não podemos permitir que os nossos filhos sejam escravos das drogas, da bebida, das más companhias. Nós devemos lutar até o último fôlego pelos nossos filhos. Eu tenho mães na igreja, pais na igreja, que participam de reuniões de oração, que estão intercedendo pelos seus filhos, que estão lutando pelos seus filhos, lutando pela sua família. Quero convidar você a participar também. Nós temos o culto da vitória toda quinta-feira, onde as famílias se reúnem e nós oramos, intercedemos uns pelos outros. Venha participar conosco, venha lutar pelos seus filhos. Não aceite que os seus filhos sejam escravos, escravos do pecado, escravos do mundo. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor. Eles são de Deus e nós devemos cuidar e proteger a nossa família. Nós não devemos desistir. Você não pode desistir. Você não deve desistir. O Senhor está lhe chamando neste dia, neste momento, para que você creia. Porque Deus, ele restitui aquilo que foi tirado de nós. A palavra do Senhor diz que Davi foi atrás. Ele confiou e ele... tudo aquilo que foi tirado de Davi foi restituído. Tudo aquilo que foi tirado, os seus filhos, as suas filhas, as esposas, os velhos, tudo foi restituído. Davi recuperou tudo, diz o versículo 18. E também o versículo 19. Davi recuperou tudo.
você vai recuperar. Lute pelos teus filhos. Lute pela tua família. E Deus vai restituir a tua casa e a tua família. Vamos orar? Nosso Deus e nosso Pai, eu estou falando agora, Senhor Deus, com pessoas que estão me ouvindo e assistindo o nosso programa. E eu creio, Deus, que o Espírito Santo já está entrando com a providência do Senhor. Já está, Senhor Deus, dando estratégias, ó Pai, para esta mãe que está chorando. Para este pai, Senhor Deus, que perdeu sua família. Pai, em nome de Jesus, como pastor, como instrumento do Senhor, como profeta do Senhor, eu quero abençoar esta casa agora, Senhor. E pedir, Senhor Deus, que o Senhor restitua tudo aquilo que foi tirado, Senhor. Os filhos que estão perdidos, os filhos que não falam mais com os pais. Senhor, aqueles filhos que foram, Senhor, que foram tirados dessa casa, Senhor Deus, estão perdidos. Alguns nem sabem para onde estão agora, Senhor. Que em nome de Jesus, o Senhor traga de volta, Senhor. Traga de volta, Senhor Deus, este filho, esta filha para esta família. Eu quero, Senhor Deus, neste momento, pedir que o Senhor abençoe, que o Senhor guarde, que o Senhor proteja esta casa, esta família. Em nome de Jesus. Amém. Através de mim, Jesus, clareia através de mim. Jesus, clareia. Filho, de volta pra casa. Deus vai restaurar a sua família, porque Ele é um Deus de poder. Ele é um Deus que vai fazer grandes milagres aqui na tua casa, nesta igreja. Jesus faz o quê? Clareia através de mim. Jesus, clareia. É muito triste quando nós vemos que uma família que não busca Deus, que não tem o temor de Deus, ela passa a ter consequências disso na própria descendência. Porque não se busca a Deus. E aí os filhos, eu carrego a luz de Deus através de... Está na hora de nós homens, você que é marido, você joga, tomar uma posição de ser sacerdote da tua casa, de dizer o seguinte: vamos para a igreja, vamos servir a Deus. É muito triste quando a gente vê as esposas chegando à igreja, os maridos em casa, assistindo televisão, assistindo futebol. Sabe, muitas vezes as mulheres são as que mais são perseverantes. Mas eu quero lhe chamar a sua atenção, você que é homem, para que você tome essa decisão de conduzir a tua casa para a casa do Senhor, de levar a tua família para Deus, de levar teus filhos para os caminhos de Deus. Como é importante isso nos dias de hoje. Mas eu quero que você também tome essa posição de que você possa servir a Deus com integridade, com firmeza, dependendo de Deus, não de você. Porque tem coisas, irmãos, que nós não vamos conseguir resolver. Tem situações na nossa vida que a gente não vai conseguir ter, não vai ter a resposta que a gente gostaria de ter. Um grande pastor chamado Martin Luther King, ele dizia o seguinte: que tudo aquilo que eu segurei em minhas mãos, eu perdi. E tudo aquilo que eu coloquei nas mãos do Senhor, eu ganhei. Eu quero que você coloque tudo aquilo que você acha que não está dando conta, que não consegue resolver, coloque diante de Deus. Deus vai resolver para você. Não é você que vai resolver os seus problemas, mas é Deus. Faz o quê? Clareia.
Estamos chegando no final do programa Impactando Vidas. Eu quero agradecer a sua audiência, o seu carinho de estar conosco todos os sábados aqui na TV Libertas. Eu tenho certeza absoluta que Deus falou ao teu coração neste programa. Mas também quero fazer um convite para que Deus possa continuar operando no seu coração, na sua casa, na sua família. Quero convidar você a estar conosco em um de nossos cultos. Aos domingos temos 4 horários: às 9 horas da manhã, às 10 horas da manhã, às 18 horas e também às 19h30 horas. Em qualquer um desses horários, você pode ter certeza, Deus tem uma mensagem especial para o seu coração. E neste mês de maio, nós estamos bastante felizes com o resultado daquilo que Deus está fazendo aqui na nossa igreja. Nós estamos dedicando todos os cultos e todos os trabalhos da igreja voltado para a nossa família. Durante esse mês de maio todinho, nós estamos orando pelas famílias da igreja e também vamos orar pela tua família. Por isso, quero convidar você a estar conosco neste domingo, neste encerramento do mês de maio, com essa mensagem especial que vai estar conosco o preletor, pastor Joel Neto, que é professor do Seminário Batista Bíblico lá de Atibaia. E ele vai estar conosco aqui e estará ministrando uma palavra para você e para toda a sua família. Quero convidar você, venha conosco aqui na rua Santos Dumont, 314, aqui bem no centro de Pouso Alegre, na rua da CEMIG, na rua das Lojas Americanas, na rua abaixo ali do asilo. Você vai ter um encontro com a tua família, uma família que vai te acolher, uma família que vai te abraçar. E você vindo aqui na nossa igreja ainda este mês, você vai receber um livro especial com mensagens sobre a família e como criar filhos para a glória de Deus. Você vai receber gratuitamente este livro e você vai levar para sua casa com dicas, informações para você pai, para você mãe e para também que você possa criar filhos para a glória de Deus. Que Deus possa continuar te abençoando cada dia mais. E querendo Deus, estaremos aqui de volta, sempre com a mensagem de paz e de esperança, com o programa Impactando Vidas.